Os derbys entre Benfica e Sporting sempre chamaram muita gente ao estádio. Gente e presidentes. São jogos que ficam sempre marcados pela emoção, pela garra, pela entrega de todos os intervenientes. Mas há uns dias em que os golos são peça fundamental do espetáculo. Neste derby, a Luz viu o seu clube derrotar o rival de Alvalade por 5 bolas sem resposta. A Benfica TV vai até 1978, ao dia do Benfica 5, Sporting 0.